Bom dia, boa tarde, boa noite. Se você está acompanhando essa transmissão, sabe que o assunto é ciência. Meu nome é Wilson Amém e eu gostaria de convidá-los a participar de mais uma transmissão do programa Ciência e Cultura. Vamos brincar! Pessoal, brincar tem tudo a ver com realizar tarefas, é ou não é? Fazer coisas makers, colocar a mão na massa. Bom, hoje a gente vai falar de uma coisa que as crianças não gostam. Na verdade, elas amam. Eu estou em Londrina, no Paraná, para mostrar para vocês uma oficina maker de slime. Acompanhe comigo aí. Roda! Ju, então tô animada para nossa oficina aqui de slime. Com certeza. Me conta tudo. Primeiro, como que surgiu a ideia de você fazer slime? Como que você conheceu o slime? Olha, eu conheci, assim, eu vi muitas pessoas fazendo, pessoas do YouTube, e eu peguei interesse para descobrir como se fazia. Aí eu fui pesquisando até que eu descobri. E aí, quando eu descobri a receita, eu já pensei em várias coisas novas, diferentes, e foi até que então eu criei uma conta no meu Instagram. Fala o arroba pro pessoal, arroba... jujuba_slimes_asmr_. Gente, essa conta é um sucesso. Eu fico impressionada com a edição dos vídeos, com a criatividade nas suas criações de slimes, viu, Ju? Então, sigam a Ju lá no Insta e nas demais redes. Agora vamos, bora, mão na massa? Com certeza. Então, para quem está nos acompanhando, o que, que as pessoas precisam ter em casa para fazer um slime? Olha, a gente precisa de cola, opcionalmente espuma de barbear e o nosso ativador. O ativador você pode tanto fazer água boricada quanto com bicarbonato ou bórax dissolvido na água. Essas duas opções dão super certo para ativador. Gente, nesse período de pandemia em que as pessoas estão mais em casa, é uma ótima atividade para fazer com os filhos, né, para as crianças. E dá para soltar a criatividade, porque total. É muito legal. Dá para fazer umas criações muito diferentes. Sim, texturas diferentes, designs diferentes, dá para fazer tudo que você pode imaginar. Bora fazer então, com certeza. Ansiosa. Aqui, ó. Cola. Pode começar colocando a cola. A cola. Quanto? Pode colocar bastante? Pode colocar quanto você quiser, né? Fechamos. Então, cola. Agora check. A gente vai... Vamos colocar agora espuma de barbear. Sim? Aham. Então, ó, você pode colocar a quantidade que você quiser. Tá. Ok. Gente, próximo é passo. Divertido. O próximo passo é a gente vai colocar óleo de bebê, ok? Tá. Um pouquinho aqui. Pode colocar. Tá. Aqui um pouquinho, aqui, olha. Agora foi, hein? Vamos agora colocar o corante? Vamos. Temos corante azul, corante verde e corante amarelo. Acho que eu vou querer o azul. Eu vou você? Eu vou querer o verde. Tá. Nossa, gente, me ajuda. Quanto? Ah, não é. Olha aí, eu já tô abrindo. Aqui, né? Aham. Quanto? Pode colocar um pinguinho, ele é bem assim? Forte. Aham. Vamos misturar agora? Vamos. Vamos ativar agora? Vamos. Vou colocar um pouquinho aqui. Agora que vai ter aquela consistência, sim. É isso? De... Adicione aos poucos, porque se você adicionar tudo de uma vez, ela já vai ficar muito dura e vai perder a graça, porque não vai esticar e não vai fazer as coisas legais dela. Você sabe, Ju, que isso me lembra a minha infância. Claro que não tinha slime naquela época, mas a gente brincava muito de massinha. E agora acho que o slime é a nova massinha das novas gerações. E aí, ó, tá vendo que tá pegando essa consistência meio de umas teias, umas... Uhum. Enfim, essas teias são do ativador, que tá fazendo efeito. Então é sempre bom você misturar bastante até pegar o efeito certinho da slime. Tá. Agora já vou colocar a mão.
pode misturar. Pode misturar, que ele vai pegando. Se precisar, pode adicionar um pouquinho mais de ativador. Porque quando a gente coloca a mão assim, quando tá tipo, quase pronto de ativar, quando você coloca a mão, já fica mais, ativa mais facilmente. Ele vai ficando mais firme. Sim. O meu já Do céu, e eu tô penando aqui. Coloca mais um pouco de ativador. Com certeza, peraí. Ah, pronto, agora eu acho que ativa. Gente, que delícia! Ó, agora já tá dando uma consistência. Agora, gente. Gente, ela é muito craque, que orgulho, olha isso! Deixa aqui. Pode misturar com pode força. Misturar bem. Pode. Porque se depois precisar, eu adiciono mais ativador pra você. Ah, tá. Obrigada. Se sendo só já a sua primeira vez, já tá indo muito bem. Porque eu demorei um tempo pra realmente descobrir a receita certa, pra conseguir fazer certamente a slime. Só que eu vou ter que colocar mais ativador, eu acho. Peraí. Vou colocar um pouquinho aqui na sua mão. Nossa, fica uma consistência muito sensacional. Sim, aí essa receita que eu tô passando aqui é a receita básica, mas você pode fazer diferentes texturas. Por exemplo, você pode fazer a textura crunch, que é quando você... Mostra pro pessoal, Ju, qual que é essa daqui? Sim, ó. Abre e mostra já pro pessoal. Vou mostrar aqui pra vocês. Explica que são quatro texturas diferentes, né? Sim, eu trouxe aqui quatro tipos de texturas diferentes, mas ainda tem mais. A crunch é quando a gente normalmente utiliza a bolinha de isopor e coloca na slime. A bolinha de isopor, nossa, que legal! Aí ela faz esse barulho, ó, peraí. Tô inflando ela aqui. Aí esse barulho, normalmente, ele é mais rápido, alto quando a gente faz uma crunch slime. Agora eu vou mostrar a minha textura favorita de slime. Ai, meu Deus, quero ver. Quer mas tá melhorando, tá? Deixa eu colocar mais um pouquinho, mas ele tá pegando. A minha textura favorita de slime é a glossy, que é que a gente tem um clique muito alto. O clique é esse barulhinho aqui, ó. Ah. Ela estica bastante e faz um bubble pop muito alto também. Muito legal, muito legal. Eu separei mais duas texturas de slime pra trazer pra mostrar pra você. Agora eu vou mostrar essa daqui, que também é uma das minhas favoritas, que é uma cloud slime. Uma cloud slime é parecida com uma nuvem, por isso é dado esse nome de cloud slime. Muito linda. Aí ela faz uns drizzles, ó. Nossa, que lindo. Gente, essa muito legal. Doce, muito legal. Essa é uma nuvem. Muito top. Muito linda. Ju, tá tomando forma agora. Aí sim. Agora tá. E eu quero te copiar aqui. Tirando todos os cantinhos. Pode molhar massa. Tirando todos e agora eu vou mostrar outra textura que eu também gosto bastante, que é a Butter Slime. Que é quando a gente, depois de fazer essa receita base que eu passei pra vocês, vocês podem adicionar uma massa de EVA, que vai ficar nessa textura mais massinha, entende? Mas ainda estica bastante. E quanto mais massa de EVA vocês adicionarem pra transformar ela numa Butter Slime, mais com textura de massinha vai ficar. Mas eu ainda gosto bastante dessa Butter Slime, porque ela estica bastante e não gruda tanto na mão quanto outras texturas de slime. E aí, seu slime pegou forma? E aí? Ficou top! Não dá profissional como o seu! Aqui, ó, vou deixar mais calma, sério, pela primeira vez eu fui... Tá em quem, né? Tá que perfeito! Que pela primeira vez já tá ótimo demais! O que eu faço, Ju? Eu coloco aqui na mesa e vou... Agora vai desgrudando da mão, Na mão. E eu posso colocar um pouquinho mais de ativador? Pode, se quiser. Vou colocar um pouquinho mais pra
grudando aqui na mão. Vou tentar fazer uma bolha agora. É, ficou mais ou menos. Do céu, que demais. Eu tô chocada. Você é muito craque nisso, Ju. Ai, obrigada. Então vocês vão e pegou a forma? Ai, o que você acha? Ela ficou um pouquinho dura, eu acho, mas tudo agora. Bem. Agora, ó. Vamos decorar slime, depois a gente cuida disso, pode ser? Pode ser, fechado. Agora vamos colocar os glitters? Vamos. Ai, ó, animada. Tem esses glitters que eu separei aqui pra vocês. E eu abro como? Assim? Assim? Pode colocar do jeito que você quiser. Tá. Olha, tem aqui glitter neon, glitter de florzinha. Tem vários tipos de glitter. Você pode escolher. Eu gostei desse, eu acho. Ah, esse de florzinha tá muito fofo. Pode escolher quantos você quiser. Coloca aos poucos, mas coloca o quanto você quiser. Pode colocar mais. Mais? Sim. Eu vou colocar um pouquinho desse glitter neon, que eu acho muito lindo, pra combinar também com a minha slime. E é só fazer assim, Ju, daí... Só misturar. Misturar. Sabe o que é muito legal? Que são ingredientes que são fáceis também da gente encontrar. Sim. Glitter, cola, né? Então, com certeza. Enfim, todo mundo que tá em casa pode... Sim. Soltar a criatividade. Soltar a criatividade, exatamente. E fazer os nossos slimes. Eu vou colocar um pouquinho mais pra vocês. Gente, solta demais, eu tô chocada. Obrigada. Tá muito lindo. Gente do céu. Tá. Eu vou colocar esse daqui pra dar uma corzinha. Vai ficar bem bonito. Eu coloquei bastante glitter, mas eu gostei bastante do resultado da minha slime. Nossa, tá linda. Ai, Ju, tá pegando forma agora, tá aumentando. Aí, essa textura aí que eu coloquei a clay pra você, tá deixando uma butter slime, como a gente já tinha falado pra você, que vai virar tipo uma massinha, só que ainda é uma slime. Sim. Quer que eu ensine um pouquinho pra você? Vamos fazer então, pra você salvar a minha slime. Gente, é a primeira vez que eu tô fazendo, então dei um descontinho, né, Ju? Dá um feedback aí, né? Dá um feedback bom. Ai, que delícia. Gente, é muito gostoso de manusear. Vamos agora finalizar nosso slime. Tá, olha, Ju. Ficou linda a sua, hein? Tô me achando aqui. Tô praticamente a Ju aqui, ó, fazendo. Daqui a pouco já tá profissional. Vamos colocar nos potinhos. Tá. Agora a gente vai mostrar os charms, né, pra vocês, que são, assim, coisas muito lindas. Nossa, pra você decorar seu slime. De tema de comida, tema de fruta, de animais, enfim. Muito, muito lindo. E a gente já escolheu o nosso aqui. Sim. Você escolheu o de arco-íris, eu escolhi o de kiwi. E esse daqui é o quê, Ju? A bolinha de isopor. É a bolinha de isopor também. Sim. Olha como as nossas slimes ficaram lindas. Gente, eu tô orgulhosa das nossas slimes. Ju, foi maravilhoso. Obrigada. Eu que agradeço. Gentileza. Com certeza você vai inspirar muitas meninas, meninos, muitas famílias a soltarem a criatividade. Com certeza, porque é uma coisa super fácil, prática de fazer e super divertida, porque a gente, em poucos minutos, soltou nossa criatividade. E, Ju, peço pro pessoal que tá nos acompanhando te acompanharem lá no canal, no Instagram, não é isso? Sim, de slime. Lá eu tô sempre ativa nos stories, nos posts, sempre. Sempre tô mostrando coisas novas, variedades de slime. Tá aqui, ó. Aqui, tá aqui, ó. É Jujuba, _, slimes, _, SMR, _. Foi super bom, então, falar com você. Nossa, foi incrível. Ai, tá maravilhoso. Pessoal, obrigada. E até uma próxima. Até a próxima. Que vem mais slimes. Com certeza. Bom, pessoal, eu estava aguardando para ver o resultado de tudo isso e confesso que eu voltei a ser criança. E as crianças, vocês sabem, são cientistas mirins, porque são movidas pela curiosidade. Falando em cientista, eu vou conversar com o professor Jefferson, que ele é químico aqui em Londrina, e a gente vai falar um pouco mais sobre o assunto. Roda aí! Bom, pessoal, conforme prometido, eu vou falar com aquele grande amigo meu que é químico, né? Um grande cientista, o Jefferson. Jefferson, tudo bem? Seja bem-vindo ao Ciência e Cultura. Vamos brincar! Fala, Will. Beleza? Tudo bem?
Eu agradeço que, pela participação. Eu queria que você contasse para todo mundo qual é a sua formação. É importante até que a criançada saiba, porque quando ela crescer, ela vai querer ser uma cientista igual você. Ah, legal. Na realidade, eu sou químico licenciado pela Universidade Estadual de Londrina, né? Sou mestre em tecnologia em alimentos pela UTFPE aqui de Londrina. E atualmente eu estou no doutorado de ensino e ciências, ensino de ciência e educação matemática da Universidade Estadual de Londrina também. Tem que estudar bastante para ser cientista, não é? Ah, um pouquinho. Tem que ter um pouco de dedicação. E também a gente é professor, né? Sou professor do Instituto Federal do Paraná, Campus Londrina. Bem legal. Jefferson, é o seguinte, ó. Existia uma época que fazer slime, eu acho que essa época até está acontecendo, não era muito comum. Quando eu era criança, isso não acontecia muito. Mas hoje, a garotada faz slime a toda hora. O que é esse slime? O que quimicamente ele é feito? Como é feito? Esse slime que a garotada está fazendo hoje em dia, ele é um polímero, né? E esses polímeros aí, eles já são utilizados desde meados do século passado, né? Principalmente ali motivados pela Segunda Guerra Mundial, né? A busca por equipamentos mais leves, mais resistentes, né? Então isso já vem de muito tempo que é utilizado. Um polímero, na realidade, Will, é uma união de várias moléculas químicas, que a gente chama de monômeros. Seria como se eu pegasse um clipe desse aqui e fosse unindo um ao outro, formando uma cadeia longa. Isso é um polímero. Agora eu consigo entender. Então, toda aquela meleca toda é um monte de átomo associado, monoátomos associados, é isso? Seriam algumas moléculas que são polimerizadas, formando cadeias longas. Então, quando a gente pega a cola, que é um polímero ali, né, base para a gente fazer o slime, a gente vai mudar a estrutura desse polímero adicionando outras substâncias. Agora, eu queria fazer uma pergunta importante para a garotada que está assistindo a gente. Como deixar uma aula de química mais atrativa? Para a gente que é cientista, isso é comum, mas geralmente, quando vira matéria de escola, aí pega, né? Como que a gente faz para deixar uma aula de química mais divertida? Uma possibilidade seria usar essa produção do slime dentro da própria sala de aula, né? Não apenas para a gente demonstrar o que é um polímero, né? Mas aí a garotada poderia estar mudando a quantidade de água boricada que vai sendo utilizada, a quantidade de bicarbonato, e com isso vai despertando aquele desenvolvimento científico. E daí o cara vai observando. Poxa, coloquei muita água boricada, ficou mais duro, ficou mais mole, ou seja, mudou as propriedades físicas do meu composto, do meu polímero. Então você está dizendo que colocar a mão na massa torna a aula mais atrativa, é isso? Colocar a mão na massa, tendo a ciência por trás, as observações, né? Levantamento de hipóteses, né? Isso pode contribuir para despertar aquele gosto pela química da criança, né? Afinal de contas, a garotada faz em casa, né? Isso é uma coisa prazerosa. E na escola tem que ser da mesma forma. Agora, aquela dica para quem quer se tornar um cientista. Você pode passar essa dica para a nossa audiência? Olha, eu acho que a profissão de cientista, ela é muito gratificante, porque a gente trabalha com a produção de novos compostos como esses polímeros aí, né? Alguns a gente começa a trabalhar com uma determinada finalidade e aí também ele, em contrapartida, pode ser direcionado para outras finalidades, como o ensino lúdico, que é o slime, né? Então convida a garotada aí para se tornar um químico no futuro. Bom, vocês estão observando que a química é uma coisa muito interessante, muito legal e abrangente e está presente no nosso cotidiano. Então, moçada, vamos lá, vamos se tornar químico e desenvolver outros polímeros e outros slimes aí. Muito obrigado, Jefferson. Foi muito legal a sua explanação, a sua conversa conosco. E eu tenho certeza que agora eu posso tentar ser um mestre dos polímeros também, fazendo o slime da minha forma. Obrigado e, olha, está sempre aberto o canal para a gente conversar aí, tá bom? Will, eu que agradeço pela participação. Estou sempre à disposição, precisando. A gente está aí. Valeu. Até mais, gente. Espero que vocês tenham gostado da nossa conversa. Para mim, foi o máximo. Valeu. Legal, né, pessoal? Eu me diverti demais observando todas essas atividades e eu tenho certeza que você que está na sua casa pode fazer, porque são materiais comuns, e também aproveitar para realizar uma parte maker, educacional e sem perder de vista a diversão. Muito legal, né? Pessoal, muito obrigado por assistir o nosso vídeo até agora. Eu gostaria de pedir para todo mundo curtir as nossas redes sociais, no Instagram, no Facebook, no YouTube. Essas são as redes sociais do programa WASH.
Bom, quanto mais você fizer isso, mais pessoas vão ver esse vídeo e mostrar o quanto a ciência é importante. Espero que vocês tenham gostado de verdade e até a próxima transmissão. Tchau! Ciência do